begging you to listen, baby, won't you look at me? Para de pimenta rosa aqui no programa. E nós não podemos começar essa matéria sem falar nessa blusa da Ana. Aliás, Ana, toda a produção tá maravilhosa. E a Ana jogou com calça branca, mas aqui dá pra colocar jeans, vermelho. Não, eu adorei assim, ó, o corte dela. Ela é um despojado chique, não é, Ana? Do tá P linda. Ao extra G. Não, olha que blusa linda, gente. Atrás ela é compridinha, tá um show. Olha. Confortável. Não, e pra combinar, olha aqui os óculos. Dá uma olhadinha no óculos. Detalhes. Detalhes, não é que fazem toda a diferença. Toda a diferença. Ana, hoje nós vamos falar de linho, não é? Não tem como não falar em linho, não é? Não, porque o linho, ele foi adaptado para a mulher moderna, com mais conforto, né? Ele saiu daquela pureza dele. Ah, puro, 100%. Não, porque daí se tu coloca um pouco de visco, um pouco até de elastano, ele se torna confortável. E hoje a nossa modelo vai vir, vai tirar. Preparem os corações. Ela vem com look com linho. E a gente também traz essa linha, que ela é uma linha que ela se tornou urbana. E eu vou ser obrigada a tirar essa calça para mostrar para vocês. É uma linha super confortável. Mais chiquezinha, que ela vai desde um tênis bacana até um scarpã, não é, Ana? Olhem que lindo, gente. E olhem o que é o detalhe dessa t-shirt. Um nozinho aqui embaixo, super chique, numa cor maravilhosa, não é, Ana? Traduz a mulher urbana, moderna e confortável. E essa é uma linha que nós também estamos trabalhando com o PP ao GG. Não, ela é bárbara, bárbara. E daí a gente... essa regatinha aqui. Essa regata. E eu trago também essa peça. Olha que graça, gente. É. Olhem aqui. Se não é um amor. E o que é esse casaco? Né? Então esse é aquele casaco que pode colocar tanto nessa linha esportiva, né? Olhem o que é o detalhe do bordado dele, se não é maravilhoso. E aqui tu separasse também o cinza. O cinza, não é? Que também a gente trabalha com numeração do PP ao extra G. Não, isso aqui é conforto absoluto, não é? E a gente ter a certeza de que tá bem vestida, não é, Ana? Então, assim, ó, venham, porque as primeiras a gente trabalha com toda essa numeração, mas a gente também não tem quantidade, né? Pois é, as pessoas acham que tem. Que gente, tô sabendo que tem gente atrás da manta, até agora. É claro que a pimenta rosa não tem mais, porque já trocou a coleção, não é, Ana? Isso, e quando a gente coloca dentro do programa da Carmen, essas peças, é absoluta certeza que nós temos numeração, né? A gente faz questão, né? Até pelo teu alvo, pelo teu público, não poderia, né, colocar, vai colocar, mas não tem mais, não, mas... É. Então vem tem enquanto toda, antes. Aproveitar enquanto tem toda a numeração. Ana, o que tu acha agora da gente ver a nossa modelo? Esplendorosa, hoje realmente... Então preparem os corações, porque a nossa modelo vem linda de morrer. E a pimenta rosa fica aqui na Silva Jardim, pertinho do Zafari da Anitta, entre a Anitta Garibaldi e a Fabrício Pilar, do lado esquerdo de quem desce, não é, Ana? Com estacionamento, com manobrista. A loja, gente, tá linda de morrer. Tem muita coisa linda, não é? Só aguardando vocês. Só aguardando. For us to hang out doesn't mean we're getting caught up. Standing in the